when we first heard about a lovely concert and dinner in a car park underground, it didn't seem very promising. It has turned out to be just stupendous and great fun. Everybody here had a sense of fun. Food is fantastic. The music was electrifying and enjoyable. The whole thing was very well organized in that the food didn't interfere with the music, and the music stood on its own. It was superb. Really enjoyed it. And what I love the most is high quality production. I mean, you don't get nonsense here for your money. You get real quality. I have to say it was really fantastic because it was better than we all expected. We were thinking out of the box and we said, okay, we will combine classical music and food and wine, and we will do this in our garage. The Orchestra du Soul really played their role. They said, okay, we are in there, and I think, I see only happy guests, and that's what we wanted. A garagem hoje transformou-se numa sala de concerto, claramente. Houve uma energia muito boa, uma boa atmosfera, onde sentiu de facto que o público estava a desfrutar, estava atento. De facto, foi o propósito de concerto, ou seja, saborear o vinho ao som da música, a junção destas duas experiências. Acho que foi muito feliz. Ora, estamos já mesmo na reta final do FIMA, do Festival Internacional de Música do Algarve, mas temos ainda três concertos para os quais eu, Rui Pinheiro, gostava de convidar o público. Será dia 18 em Campelas, pelas 21h, um programa absolutamente fantástico, a história do soldado Stravinsky, com o conhecidíssimo ator Diogo Infante, um programa a não perder. Logo no dia seguinte, dia 19 de maio, em Silos, pelas 21h, concerto de música de câmara, recordações de viagens, e para terminar... Dia 24, o encerramento do festival será com o grande maestro Peter Stark, violinista Francesca Dego. Vamos ter um programa dedicado às Mil e Uma Noites, com Rimsky-Korsakov e o concerto de violino de Sibelius. Portanto, é a última oportunidade de ouvir o último concerto do festival deste ano. Para o ano haverá mais, com toda a certeza, mas apareçam a este encerramento do festival.